Se você já escutou barulhos na cozinha de madrugada, pode ter sido causado por essa entidade. Dizem que, durante a noite, quando a casa finalmente fica em silêncio, uma presença percorre os cômodos até chegar na cozinha. Ela não fala, não come, não abre nada. Ela simplesmente se senta. O som que você ouve, os talheres batendo, o copo mexendo, a cadeira rangendo, não é coisa caindo. Segundo a lenda, é ela tocando os objetos, como se estivesse se preparando para um jantar que nunca vai acontecer. A história diz que essa presença aparece principalmente quando alguém vai dormir preocupado, triste ou com a mente pesada. É como se ela fosse atraída pelos restos do que você sentiu antes de fechar os olhos. E ela fica lá, parada, esperando só uma coisa: que você levante para ver o que está acontecendo. Quem já teve coragem de ir até a cozinha, conta sempre a mesma cena. A luz acesa sozinha, a cadeira um pouco afastada e todos os talheres alinhados perfeitamente, como se alguém tivesse acabado de sair da mesa no exato instante em que você entrou. A lenda avisa que, se você acender a luz rápido demais, pode ver uma sombra sentada, imóvel, mas olhando diretamente para você. É por isso que muitos preferem ignorar. Porque, segundo a lenda, o barulho na cozinha de madrugada não quer te assustar. Ele quer te avisar que ela ainda está lá, esperando você levantar.